apresentar o meu e teu pedido, porque eu também vou entrar nessa. Preciso de um milagre. Olha pra mim. Então, não sei se você vai fazer isso hoje, não sei se você vai trazer na quarta-feira, mas quem puder fazer isso hoje, depois nós vamos orar e você vai depositar ali nos pés daquela cadeira ali. E o Senhor com certeza vai dar vitória para a tua vida. Abra a tua Bíblia no livro do Salmo 70. Diga glória. Glória. Diga aleluia. Aleluia. Isso, aperta a mão dela, dele, eterno da glória a Deus e aleluia.